Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é para mostrar para vocês algumas folhas, alguns blocos que eu comprei de aquarela na Senhora Black Friday. Eu costumo ser bem pão dura, que eu gosto de economizar dinheiro e tal. Eu falei que eu não ia comprar nada na Black Friday, mas daí uma amiga minha viu que é a papelaria universitária. Aqui de São Paulo tava com umas promoções muito em conta, muito bacana na loja online deles. Daí eu resolvi comprar, fazia muito, mas muito tempo que eu não comprava nada para aquarela nem nada, né? Eu já recomendei a papelaria universitária aqui pelo canal. Tem aquele meu vídeo que eu vou deixar aí em cima sobre lojas, porque tem aqui em São Paulo que eu já fui presencialmente e já comprei online também. E a papelaria universitária tava já dentro dessa lista. E ela era perto da minha faculdade da Belas Artes, então eu vivia nela, né? E aí foi assim que eu conheci ela. Eu não queria comprar nada na Black Friday, mas eu vi que realmente valia o preço que tava. Vou mostrar pra vocês o preço de cada uma e quanto que foi, que é esses adesivinhos amarelinhos aqui. E eu via muita gente que vinha me perguntar às vezes sobre o papel da Honey Moly. Quando eu fiz curso com a Sabrina Eras, ela comprou alguns blocos de folha e às vezes ela ganhava também alguns blocos de folha da papelaria universitária da Honey Moly. E na época, quando eu fiz curso com ela, acho que faz uns 5 anos atrás, não lembro mais, que faz muito tempo, a Lucas, que é a marca, né, desse estojo de tinta aqui que eu tenho de aquarela, que ela tem a linha estudante profissional aí, e a estudante é tão boa que acaba tendo até um pouco de qualidade profissional. As moças lá da Lucas vendiam papel da Honey Moly, né? E daí eu achava assim bacana, né? Tinha umas que tinha um preço em conta, tinha outras que são bem mais caras. E eu sempre queria comprar, mas na época eu nunca tinha dinheiro e tudo mais, né? Então eu tava sempre de olho. E recentemente eu ando recebendo muita mensagem aqui no canal sobre papéis da Honey Moly. E aí no, nessa Black Friday eu vi que o preço valia a pena, então eu comprei quatro tipos de papel para poder testar. Aqui em casa eu já tenho o bloco da Monval, que é o que eu costumo usar bastante para alguns estudos e também para o curso online que eu dou. Pra galerinha aí, pra fazer, tirar as dúvidas ao vivo, que tem sempre duas aulas dentro do curso, que tem 2 meses de duração. E às vezes eu uso também a Aquarela XL, que é daquele bloco encadernadinho, que tem a capinha azul. Então eu estava sempre caminhando por esses tipos de blocos. Esse bloco aqui, que eu falei que é do encadernadinho, que esse bloco aqui é muito grande. Esse daqui era de um amigo meu, que ele me deu, porque ele foi voltar a morar nos Estados Unidos, então ficou comigo. Então esse bloquinho azul, no caso é mix média, mas existe o XL só pra aquarela. Esse aqui, e o Monval, que não vai caber aqui nesta tela, ele é aquarela 100% celulose, tá? O papel, tá escrito aqui. E daí eu gosto muito deles e eu uso sempre. Realmente, não vai. Então, essa daqui, vocês já sabem, né? Então eu uso muito eles, eu gosto bastante. E aí, há um tempo atrás eu achei esse bloco, é um A3 que vem encadernadinho aqui com a argolinha. E tipo, isso fica muito mais fácil pra eu poder recortar, conseguir manusear se eu quiser fazer uma pintura grandona ou se eu quiser cortar em vários pedacinhos, que é o que eu costumo fazer, né? Então eu gosto bastante do Monval principalmente, né? E daí eu resolvi ver como é que era finalmente esses papéis da Honey Moly. Se você caiu no canal agora, não entende nada sobre papel, tem um vídeo aqui que eu fiz só pra papel, ainda mais pra iniciante, vocês clicam aí em cima, que aí vocês conseguem entender melhor o que que eu tô falando, tá? Lembrando aqui que papel pra aquarela precisa ser de 300 de gramatura. Alguns papéis, tipo de 265, se você não for jogar muita água, ele aguenta. Mas se for tipo de 200 para baixo, ele não vai aguentar o tranco, tá? Porque ele vai ondular e aí isso atrapalha o seu estudo, tá bom?
Pra quem não sabe, papel de aquarela vai ter três tipos de textura. O rugoso, que eu sempre falo brincando, que parece uma parede que não foi lixada, que foi, é aquela que você passa o cotovelo e fica pedaço dele. A parede, a textura mais fina, que é tipo uma parede assim da, de casa que foi lixadinha, que tá pintadinha com massa corrida, tá? E a textura super lisa, como se fosse um cetim. Então, esses três tipos de papéis funcionam diferentes. Vai ter uma mancha diferente, sua aquarela vai reagir diferente, o clima do tempo também vai influenciar nesses três tipos de papel. Então, eu explico tudo isso no vídeo que eu falei que eu deixei aí em cima. E para cada tipo de papel, ele vai ter uma finalidade para a técnica de aquarela que você vai usar, tá bom? Então, esses quatro bloquinhos que eu comprei aqui, eles têm medidas diferentes. E eles têm, tipo, folhas, né? A quantidade de folha também é um pouquinho diferente, se eu não me engano aqui, tá? Então, tem alguns papéis que tem grana fina, que é o Cold Pressed, que é a textura do meio termo, né? Que não é aquela que você rala o braço e nem é muito cetinada, é o que fica ali no meio, que tem um pouco de textura, mas também é um pouco mais, entre aspas, lisa. Tem também um pouco aqui da textura... Cadê? Um pouco rugosa e um pouco cold press, só que um pouquinho mais texturado, que eu gosto de textura. E textura a gente usa muito mais pra paisagens e tudo mais. Já já eu mostro aqui mais próximo pra vocês verem também. E vai rolar também... cadê aqui? Papel com algodão, vai rolar papel com celulose... E vai rolar papel com mistura de bambu com algodão. Então, geralmente, quando tem essas misturas de fibra, eles tendem a ser um pouquinho mais caros quando eles têm um tamanho maior, né? Esse aqui é um bloquinho, tipo, tem 10 folhas e é um tamanho A6. É, tipo, menor que uma agenda de tamanho A5, né? A minha mão, naturalmente, é pequena, tá? Mas é quase o tamanho da mão. E aqui, por exemplo, é um A5, né? Então o A6 é minúsculinho, tá bom? Enfim, eu não abri aqui com antes justamente pra abrir com vocês, tá? E poder mostrar melhor aqui a embalagem. Que isso eu não costumava fazer aqui pelo canal. E realmente a embalagem faz uma baita diferença. E eu sei que muitos de vocês gostariam de pegar, né, o teu material em mãos pra poder ver a embalagem, saber melhor do que se trata e tudo mais. Eu vou então começar a fazer isso, tá? O preço inicial dele era de R$18, tá aqui, tá? E aí eu paguei R$9,90, que foi o preço da Black Friday. Ele é um papel 90% de fibra de bambu e 10% de fibra de algodão. E ele tem 265 de gramatura, tá? Eu vou abrir aqui com você. Cadê a tesoura? Eita. Pra poder mostrar a embalagem aqui pra vocês. Uma amiga minha que sempre compra esse tipo de bloquinho, eu sempre vi ela comprando, eu sempre tive vontade de testar, porque quando é textura natural, né, pro papel, não é celulose, que é textura de madeira, você geralmente tem um efeito bem diferente e mais natural, assim, espontâneo. A mancha da aquarela fica muito mais bonita. E eu queria justamente testar. Por mais que eu faça ilustrações, estudos de pintura em papel, tipo A5, A4 e A3, eu queria ver como é que fica esse mix de textura e de fibra, né? Então, ótimo, ó. É muito ruim ser míope, porque às vezes eu não enxergo o que tem aqui na câmera. Então, se tiver sem foco, me perdoem. Enfim, ó. Aqui tá escrito mix média. Aí embaixo tá escrito para aquarela, acrílica e pastel. For natural white, né? Folha branca natural. E é livre de ácidos. Altamente renewable, que eu não lembro o que, que significa isso. Eu vou colocar aí embaixo. Saving resources, que eu também não lembro o que, que é. Meu inglês, assim, às vezes, né, não funciona sempre. Tem 265 de gramatura e ele tem 8 por 10,5 centímetros. Então, esse é o tamanho aqui desse bloquinho, é um A6. E ele tem 10 folhas, tá?
E aí eu quero ver como é que fica a textura, a mancha e tudo mais neste bloquinho. Atrás vem as medidas dele com o site da Hanemili e tudo mais. A variedade, né? Tem uma variação de tamanhos. Aqui tem quatro tamanhos. E daí. E tem também um bem grandão. Só que eu quase nunca vejo esses outros blocos à venda. Eu tô sempre vendo esse pequenininho. Talvez tenha para encomendar, sei lá, não sei. Esse aqui é esse da linha bambu da Hanemili, tá? Eu vou abrir agora o da Britânia. O da Britânia, ele é um tamanho A5 um pouquinho maior. Ó, o valor original dele é R$ 41,90 aqui e eu paguei R$ 29,90. Esse papel aqui é celulose. Ele chama Britânia, que ele é um cold pressed, tá escrito aqui, que ele tem então a textura meio termo, que ela não é nem rugosa e nem acetinada. Então tem uma texturinha para você brincar, que é geralmente o que os da Canson, linha universitário, Montblanc tem, tá? Que é sempre o prensado a frio, então ele vai ter uma texturinha, que é sempre meio termo. Então, essa luz aí tá foda, né? Aqui tá escrito em várias línguas. Aquarel tá, né, em alemão, tem em inglês, tem um francês aqui, tem um espanhol. Ele é de 300 de gramatura, o tamanho dele é 17 por 24. O A5 geralmente tem 21 por 15. É mais ou menos dentro do tamanho do A5, só que um tequinho maior. Ele tem 12 folhas. E aqui na especificação tem, né, cold pressed, que é o papel lá do meio termo que eu mencionei. E aí a gente tem que ver também, às vezes, as outras especificações, porque ela pode estar dando alguma outra informação. Que quando a gente compra papel de aquarela, a gente tem que prestar no mínimo e no máximo de todas as atenções possíveis e detalhes, porque às vezes a loja não sabe informar o nome do produto certo, às vezes a imagem tá errada, às vezes a gente compra papel que não tem a gramatura certa, que já aconteceu com inscrita minha que já mandou mensagens pra mim. Às vezes a gente pega um papel com a textura que eles não especificaram direito na foto se ele era totalmente rugoso, né? Que tem muita textura, se é meio termo ou se é liso. Então, quando eu fui comprar esses blocos, eu fiquei tipo 2 horas olhando no site para confirmar certinho se era o que eu realmente precisava e se era realmente o que eu queria, né? Então, é sempre bom confirmar. Às vezes, você também pode pegar pelo código de barras e tentar comparar na nomenclatura e o nome que eles colocam no site e tentar comparar com o que tá escrito na descrição da marca, tá? Então isso ajuda bastante. É sempre bom você ler tintim por tintim todas as informações possíveis, tá? Então geralmente cold pressed vai ser sempre grano fino, né? Que ele vai ter um grão mais fino que a textura. Aí aqui atrás tem as especificações, aquele adesivo, né, da importação, que geralmente a papelaria coloca. Tá escrito Aquarela Britânia, uma referência, 17 por 24, 12 folhas. Papel para aquarela de 300, 100% alfa celulose, grana fina, atoxo, validade indeterminada, fabricado na Alemanha, importado por tal lugar, etc. Distribuição, armazém, CNPJ, só isso. E aqui atrás tá escrito livre de ácidos, Markers of Century, German Standards. Aqui é o login da Hanemili com o logo da Alemanha. E aqui o endereço da Hanemili, né? E aqui eles falam que suportam projetos environmental, que eu também não lembro o que que era isso, mas enfim. É só um negocinho de sustentabilidade, tá? Isso aqui é o geral do bloco. Vem um papel Paraná atrás. Eu não sei se ele é colado dos quatro lados igual o Arches. A gente vai ver isso quando eu for testar as folhas. Eu passo esse feedback pra você, tá bom? Inclusive, deixa eu abrir e ver a textura, né? Eu não fiz isso. Vou fazer isso agora.
O papelzinho abre assim, como se fosse um livro. É, foi o que eu imaginei. Ele é colado nos quatro lados, igual arches, né? Pra quem não sabe, o arches, ele usa um tipo de técnica pra facilitar pros aquarelistas. Vou explicar aqui melhor pra quem não sabe. Tem um vídeo aqui no canal também que eu falo sobre o papel da arches e tudo mais. Então, pra você ter que evitar usar fita crepe, né, pra colar os quatro lados pra poder aquarelar, o próprio bloco já vem colado. Como se fosse post-it, sabe? A mesma técnica, a mesma colinha. Então você consegue aquarelar aqui direto. E aí você, na hora de tirar, você cutuca em algum dos lados aqui com uma espátula, com uma régua, uma pontinha, uma tesoura pra conseguir destacar e tirar a folha. Então isso facilita muito o processo, tá? O bambu, o do bambu, ele é preso só em cima. Ele é soltinho aqui, igual um bloquinho. Aqui tem umas escritas em alemão que não, e meio inglês, que não fala lá muita coisa, que eu não tinha falado antes. E a textura do bambu é bem sutil, assim. Vamos ver se eu consigo mostrar. Ei, que dedo bonito, né? Olha lá, ó. Tem um pouquinho aqui da textura. Se eu fizer sombra, aparece um pouco, ó, tá? Essa aqui é a textura do papel da bambu. Agora, do Britânia, esse aqui, ele é um pouquinho levemente mais texturado que o da bambu. E foquinha, eu preciso fazer uma sombrinha aqui pra ver se vocês enxergam melhor, tá difícil. Aí agora dá pra ver, ó. Ele é bem sutil. Quando eu for testar na aquarela, eu mostro melhor pra vocês com a tinta, tá, ó. Dá pra ver um pouquinho aqui que eu tô fazendo sombra. Tá, esse aqui é o Britânia. Agora eu vou abrir o Harmony, que é esse aqui. Ele tem, eu paguei 54, peraí, não paguei não. O preço original dele é de R$54,90. E esse aqui, ai, quanto que eu paguei nele? Peraí que eu vou ver na notinha, que eu não lembro o preço dele. Harmony, eu paguei R$29,90 no Harmony. R$29,90. O preço era R$54,90, eu paguei R$29,90, tá? E daí, enfim, o Harmony... Difícil, esse bloco é meio grande, eu não consigo mostrar direito aqui. Esse bloco da Harmony, a gente tem de novo, né? Inglês, francês, não, mentira. Inglês, alemão, francês, espanhol. Aí tem 300 de gramatura, ele é 21 por 29,7. E aqui na foto dele mostra um pouco a textura, só que a câmera está chapando. Vamos ver se eu mostro. Ali, ó, tá levemente a textura na capa. É mais ou menos assim a textura aqui na capa, né? Vamos ver depois como que é direto. E aí aqui em cima, né, embaixo, tem o nome do tipo do papel, da linha dele. Tem aqui, né, o contorninho ali do que aperta o bloco, que segura o bloco. E a etiquetinha que provavelmente a papelaria colocou. Aquarela Harmony, é um A4, 21 por 29,7, tem 12 folhas, papel para aquarela de 300, 100%, alfa celulose, grana fina, que é a textura do meio que eu falei, atóxico, validade indeterminada, fabricado na Alemanha, importado e distribuído. E agora eu vou abrir aqui para vocês.
Opa, o zoom aqui tá maravilhoso. E esse aqui também é preso nos quatro lados, tá? Aí aqui atrás tem nas quatro linhas explicando melhor sobre o tipo de papel, a história e tudo mais. Os papéis artísticos tradicional Rennie-Mille são produzidos de acordo com métodos anciões, usando alta qualidade, primor. É aqueles blá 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 da empresa, sabe? De como é que foi feito o papel e tudo mais. A textura dele também é próxima dos outros papéis, é bem sutilzinha também. Vamos ver uma sombra para poder mostrar a textura. Não sei se tá aparecendo. Eu vou dar uma rabiscadinha com lápis, ó. Depois eu apago. Agora sim apareceu, ó. Tá meio chapado, mas enfim. Tem essa marquinha aqui da textura, tá? Harmony. E é mais ou menos a textura dele, tá? Por último, o Veneto, que é o bloco maior que eu tenho aqui. Minha brusinha está aparecendo. Esse Veneto, ele estava mais barato que um que eu queria comprar, que é o famoso Cezanne. Cezanne, parece que ele era. Eu tô chutando que eu não lembro mais. Eu acho que ele era 100% algodão. E sei lá, ela tinha uma textura mais sutil, pelo que me falaram, né? E esse aqui tem 325 de gramatura, que tá aparecendo aqui. Ele tem 24 por 32, ele é tipo um A4 um pouquinho ampliado. E digamos assim, ele chama Veneto. Esse Veneto, ele é uma mistura do rugoso com o cold pressed, tá escrito aqui, ó. O rugoso é a textura mais grossinha, né, mais áspera, e o cold pressed é a textura do meio. Então ele é um meio termo caindo pro rugoso. Então eu queria testar como é que é essa textura, porque eu gosto bastante de coisa texturada, né? E a galera da textura é a galera da aquarela que geralmente usa muito para fazer paisagem, né? Então não é à toa que tem uma paisagem aqui também. E daí faz um tempo que eu não aquarelo paisagens, eu tô bem enferrujada na aquarela também em relação a esse tipo de estudo. Eu preciso voltar a estudar mais peso na aquarela, porque eu estou muito frustrada com os meus estudos, falta de tempo para treinar. E eu simplesmente empaquei. A depressão também não ajudou, né? Recentemente eu tô bem melhor da depressão, eu acredito que eu já tenha superado o negócio, então eu quero ver se eu volto a estudar aí em dezembro. Melhor aquarela. Eu falei, bom, Black Friday tá aí, vamos comprar uns papéis que eu já queria testar, tá num preço bacana. Então, isso vai me motivar a voltar a estudar e eu estou feliz com isso. Tô até planejando fazer um projeto aí, pessoal, pra ver se o negócio anda. Eu posso até gravar o processo pra vocês. Vou ver o que eu faço na minha vida ainda, tá? Pra não definir nada. Mas, enfim, falo demais. Aqui tem, né, o Grand Torchon, que é o nome do. Geralmente é o nome do rugoso, que ele chama de Torchon. Por isso que é bom a gente sempre prestar muita atenção nessas siglas, pra gente depois não ficar perdida quando vai comprar. Porque às vezes a organização do site com o nome é complicado. Então a gente tem que prestar atenção no mínimo possível, né? Então aqui é o Grand Torchon e com o fino, que é do grão fino, que a gente chama, né, que é do cold pressed, da textura do meio. Esse papel aqui, originalmente, custa R$ 63,90. 63 tal case.
E eu paguei R$39,90. Eu achei que compensava bastante. Eu fiquei, vamos aproveitar. Não é sempre que eu compro, não é sempre que a gente tem dinheiro aí pra poder testar essas coisinhas novas aí. A gente tem que pagar as contas também. E aí esse aqui tem 12 folhas, tá? Ele é bem grandão. Deixa eu ver, dá uns... duas mãos e alguns dedinhos. E a minha mão já é pequena. Enfim, aí vem de novo, né, aquele acid free, que todo papel de aquarela tem que ter esse livre de ácidos, porque vai influenciar na cor com o tempo e tudo mais. O nome lá da Reni Mille e o papelzinho que a galera da importação lá deve ter colocado, né? Então vamos ver aqui, ó. Aquarela Veneto. Referência 24x32, 12 folhas, papel para aquarela, 325 de gramatura, né? Então tem 25 a mais dentro dos 300 de gramatura, então ele é um pouco mais grosso. Isso que eu queria testar também para ver, porque já me perguntaram sobre esse papel e dessa gramatura. Tem uns que chega a 400, 600, que deve ser bem mais grosso, deve ser bem legal também de trabalhar. Aí tem 100% alfa celulose, grana rugosa, que é na parte da frente, e grana fina verso. Todo papel de aquarela eu sempre usei frente e verso, porque papel é caro, a gente tem que usar o máximo que a gente pode, certo? Nesse caso aqui, parece que, uau, a diferença que eles inventaram é que parte da frente tem textura e parte de trás é, entre aspas, liso, né, a grana fina. Só que toda vez que eu vou usar papel de aquarela, eu sempre uso frente e verso. E nesse eu também ia usar frente e verso, porque papel caro, né? Mas, sei lá, eles inventaram aí e falaram que os dois lados do papel têm texturas diferentes. Então, legal, melhor pra mim. É, geralmente os papéis, tanto 100% algodão, da Moulin do Roi, o Arches, até Canson, sempre vai ter um lado com textura e um lado sem. Não entendi muito porque que eles especificaram assim. Se é só o papel deles desse tipo que é assim e os outros não, não sei. A gente vai testando aí, tá? E depois é tóxico, validade indeterminada, fabricado na Alemanha, importado e distribuído. Só esse que tem, tá? Eu vou aqui abrir este bloco pra gente tentar ver a senhora textura, tá? Uma coisinha que eu queria falar com vocês é pra vocês me ajudarem a ser mais relevante no senhor YouTube, que a plataforma e os algoritmos não ajudam. Nós, criadores de conteúdo, não é simples ser criador de conteúdo. Tem época que bate muita frustração e é muito difícil levar tudo isso sozinho, não ter tipo nenhuma equipe pra fazer como youtubers maiores e tudo mais. E dar conta de tudo dá muito trabalho. E leva muito da gente, né? A gente fica exausto e tudo mais. Enfim, sempre, por favor, curtam meus vídeos, comentem, compartilhem pra galera, porque isso faz o YouTube entender que eu sou relevante nessa plataforma, tá? Então eu peço isso por favorzinho, porque isso ajuda e me motiva mais ainda a fazer os vídeos aqui pra vocês, tá? Já teve muitos momentos que eu pensei em largar tudo, em apagar YouTube, em fechar Instagram. Mas eu tento não fazer isso, porque às vezes bate umas bad e a gente pode fazer besteira, né? Mas é isso. Vamos ver aqui. Ele também abre pro lado, como se fosse livro. Tem umas informações aqui. Tem, deixa eu ver, em inglês e aqui em alemão. Acho que não tem nenhuma informação relevante aqui. Ele tá falando os tipos de papéis de aquarela. E eu não botei zoom, desculpa aí, é muita coisa pra fazer. Aqui, ó. É os tipos de papéis de aquarela, watercolor papers. Allegretto de 150, D'Aqua de 220, Burgundy de 250. É aqueles papéis de aquarela mais finos, né? Mas se você usa bastante água, é sempre recomendável de 300 pra frente, que é o que eu tinha mencionado, ó. Tem até de 500, de 400 e 50 de textura, né, de gramatura. Esse aqui que eu peguei é o Veneto, de 325. E aí tem alguns tamanhos diferentes. Aqui é um formato quadrado, até
com 300 e tudo mais. Então, né, a gente tem que dar uma olhada aí no geral dentro da marca. Eles criam várias linhas e sublinhas de aquarelas aí dentro pra você estudar, testar e tudo mais. Tem algumas lojas que eu sei que dá amostra de papel, mas eu nunca consegui uma, só num evento da Canson, mas nunca mais. E foi mais ou menos isso, enfim. Ele também é, de novo, aí nos quatro lados colado. E que delícia, só de passar a mão, ele é muito texturadinho, maravilhoso. É um rugoso, ele não é que nem o Arches, que tem um rugoso muito rugoso, que é aquele que você bate o braço na parede e leva o resto, sabe? Ele é bem texturadinho. Vamos ver a Senhora Sombra. Aqui. Aqui tá aparecendo. Não tá aparecendo. É muito difícil tentar pegar textura de papel na câmera, porque a câmera chapa tudo. Lá vou eu com grafitinho aqui. Depois eu apago. Ó. Agora acho que pega. Essa aqui é a textura do torchon, né? Que é a rugosa. Vamos ver melhor. Ah, com lápis não dá pra ver muito bem, né? Aqui, agora deu. Ô, sombra, obrigada. Então, aqui com a sombra. Essa é a textura aqui do torchon. Um pouco mais, assim, áspera, entre aspas, né? Porque ela é mais rugosa, ela não é lisa, né? Ela tem uma texturinha a mais aí. Então, essa aqui é a textura do Veneto, que é o nome desse tipo de bloco da Rene Mille. E ele é celulose também, tá? Então celulose é sempre textura de madeira, não é algodão. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Essas foram os tipos de papel da Rene Mille que eu consegui encontrar que tava em conta. Eu vou testar, que eu tô bem ansiosa pra isso. Deixa seus comentários aí. Eu não faço ideia por qual que eu começo. Eu vou ver se eu faço alguns testes e posto aqui no canal. Então, por favor, coloquem dicas do que eu posso fazer nesses blocos pra testar. Que tipo de pintura que eu posso fazer. Em qual bloco eu posso começar primeiro. Qual que vocês estão mais curiosos pra eu poder começar e postar aqui no canal, tá? Então, pelo visto aqui, em dezembro vai ter resenha só de papel, com aquarela e tudo mais, texturas e blá blá blá. Tinha pouco conteúdo de papel aqui no canal, vou ver se eu faço mais. Eu vou rever muita coisa no canal, né, além do meu TCC, que eu já falei pra vocês, que eu tô revendo minha marca, revendo meu conteúdo e tudo mais. Provavelmente mais pra frente a minha identidade visual vai mudar bastante aí. Vou ver formas de desenvolver o conteúdo em relação a também edição de vídeo e tudo mais. E eu tô em finalização de TCC, minhas disciplinas da pós-graduação vai terminar agora dia 12. Então eu vou estar livre das aulas, aleluia. E eu só vou ter em TCC então até abril. Então não sei se nos próximos meses, janeiro, fevereiro, eu vou manter o canal porque TCC. Então já estejam avisados. Mas então eu deixo pra vocês esses conteúdos aqui de papel, ecolina e tudo mais, pra vocês ficarem satisfeitos, sem falar que não tem conteúdo nenhum neste canal, tá bom? Então é isso, gente, dá uma curtida aí, ativa o senhor sininho, comenta aí embaixo qual papel você quer que eu comece, que tipo de exercício você quer que eu faça. Deixa também se vocês querem que eu voltem com o desafio mensal, aí, porque o povo não fez tanto desafio, né? Eu preciso que vocês reajam, né? Que vocês produzam pra eu conseguir repostar a arte de vocês pra que tenha canal, né? Pra que tenha vídeo com vocês, porque sem vocês eu não consigo me interagir e conversar com vocês. Então, por favor, me ajudem também, tá? E aí é isso. Eu acho que eu já falei tudo, né? Tem Instagram, lojinha, vocês seguem aí, vocês já devem estar careca de saber. Então por hoje é só e estou indo. Tchauzinho pra vocês.